Trabalho cantando o hino da nossa harpa de número 77, guarda o contato, um hino bastante conhecido. Vamos louvar a Deus. Glória, aleluia.
Aleluia. Saúde a todos com a paz do Senhor. Amém. Irmãos, hoje foi marcada essa festividade com as crianças. E então nós estamos aqui para adorar e glorificar o nome do Senhor. E sem perca de tempo, irmãos, quero convidar todos para nós ler a palavra do Senhor.
o Salmo de número 24. Eu quero ler os versos 3, 4 e o 5 do Salmo de número 24 com a igreja. Versos 3, 4 e o 5 do Salmo 24. Todos acharam? Amém. Eu vou ler um verso e a igreja, enquanto lê outro verso, nós vamos ler do versos 3, o 4 e o 5. Diz assim o versos 3. Uma pergunta assim, ó: quem subirá ao monte do Senhor, ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. O verso 5 diz assim, ó: este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. A igreja pode repetir o verso 4? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Quem fizer com uma criança esse salmo aqui, que é limpo de mão, puro de coração, aí o verso 5 conclui: este receberá a bênção do Senhor. Que Deus te abençoe e te guarda, que você possa sair daqui abençoado hoje com esse grande culto. Amém. Vamos orar? Senhor Deus, muito obrigado por esta rica e maravilhosa oportunidade de estar aqui, Senhor, na tua casa para mais uma vez adorar e glorificar o teu santo nome. Senhor, tu és o Deus eterno a qual eu exalto, e estamos aqui, ó Senhor, nesta noite com o intuito de, Senhor, de te adorar e também, Senhor, prestar este culto junto com as crianças. É destinado, Senhor, aos pequeninos, essas crianças, a qual a tua palavra nos afirma que dos tais é o reino dos céus. Ah, meu Senhor, nós queremos sim, Senhor, estar na tua presença. Eu peço, Senhor, tomar o assento, a cadeira de mestre aqui deste trabalho, e nos guia através da luz do teu Espírito Santo. Que todos quantos estão aqui, Senhor, alcance desse aparelho, e todos quantos vieram aqui, Senhor, eu peço, porque eu tenho, Senhor, credibilidade de entrar na tua presença e falar contigo. Abençoa este povo, Senhor. Abençoa todos, porque eles desafiaram, Senhor, neste dia, de estar aqui hoje, nesta noite, para buscar a bênção do Senhor. Por isso eu peço, abençoa todos. É o que eu peço em nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar, irmãos. Antes de eu distribuir as oportunidades, irmãos, eu quero apresentar aqui a todos aqui, os visitantes. Eu vou aqui apresentar por nome da igreja, porque se eu for falar o nome de todos, né, a gente vai perder tempo, e nós queremos ouvir, né, a preletora nesta noite. Está aqui os irmãos, né, do corpo da Igreja Assembleia de Deus do Corpo do Bar. Ali o nosso irmão ali, os demais irmãos, isso é uma bênção, isso é uma honra. Da Igreja Monte das Oliveiras, os irmãos aqui, que é uma bênção. Da Igreja Católica, tem irmãos aqui também, né? Me deram aqui o nome da Igreja Católica aqui, isso que é alguns irmãos. Da Igreja Cristã, né? Aliás, mas sempre está aqui conosco. Da Igreja O Brasil para Cristo, está aqui o pastor Celinho, tá? Amigo, irmão, companheiro. E já deixo desde já aqui o convite, que ele vai estar no dia 26 lá em casa pregando no culto. Adiei o culto do dia 12 para o dia 26. Para poder os irmãos estar lá, esse homem de Deus que vai estar lá ministrando para nós. No dia 26, se vocês quiserem vir pregar, vai lá, vocês vão ver que benção, tá? Também está aqui o pastor Antônio Marcelino e a igreja com as crianças lá de Vila Verde. Cadê as crianças de Vila Verde? Faz sem sinal com a mão. Aí, ó. Tá vendo aí as crianças? Isso é uma benção, tá? Da Igreja de Boa Vista, tá? Nosso irmão Levi, ali filmando. Depois do culto, os irmãos podem ir lá no YouTube, na sua casa. Quem não é inscrito, se inscreve lá no irmão Levi, tá?
Escreve lá que você, o culto que está passando aqui, você vai assistir lá depois na sua casa, o culto das crianças hoje, tá? Você vai lá no irmão Levi Modesto e digita lá, se inscreve e vocês vão ver que bênção que é. E também, irmãos, eu deixei aqui por último, da Igreja Presbiteriana. Está ali com nós ali a tia Franciene. Quem conhece que é a tia Franciene aqui? Só o pessoal de Vila Verde, o pessoal aqui não, né? Tia Franciene, tá? Ela está disfarçada no meio de todo mundo aí e ela vai pregar depois, tá? E as crianças ficam ligadinhas que depois ela tem muita coisa para poder falar para as crianças, tá bom? E as crianças, quem quer ouvir a tia Franciene pregar? As crianças tá animada, né? Só são uma benção. Tem mais alguém de alguma denominação que eu não mencionei? Mencionei todos, né? Vamos dar uma saudação de boa-vinda a todos, digamos assim? Sois bem-vindos em nome de Jesus, e esta igreja ama vocês. Visitante, seja bem-vindo, a presença é um prazer, com Jesus estamos dizendo, esta igreja ama você. As crianças, vai criança, vai criança, vai criança, pode criança, vai criança, vai lá. Graças a Deus. Sinta-se em liberdade na casa do Senhor para adorar e glorificá-lo. Graças a Deus. Irmãos, sem perca de tempo aqui, quero deixar com as crianças local aqui que vai apresentar um dos seus hinos. Depois as crianças lá de Vila Verde também vai estar apresentando um dos seus hinos. Enquanto elas cantam, nós ficamos ligadinhos e dizendo: fala, Senhor, que o teu servo ouve. Em sua graça e em sua luz.
Graças a Deus. Vamos ouvir as crianças lá de Vila Verde também. Aproveitem que está todo mundo aí já. Canta de uma vez. Aleluia. Oh, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus santo. Aleluia. Aleluia. Você pode ser pequenininho, pequenininho, pequenininho.
Graças a Deus. Que Deus abençoe, né, nossas crianças. É, eu quero deixar aqui também com uma criança aqui, que vai também deixar uma saudação aqui. Pastor Célio da Igreja do Azul para Cristo. Ele é criança, eu também sou, né? Eu acho que eu sou mais criança que o senhor, né? Deixa uma saudação aqui também. Depois, né? Que chegou aqui também, que tem um Marquinho. Acho que ele também gosta de cantar. Quem é Marquinho? Uma criança. É? Então depois se prepare, depois vai cantar também. Quero cumprimentar a todos na paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Nós estou alegre, feliz por estar aqui pela primeira vez adorando o Senhor juntamente com os irmãos e no trabalho tão importante, né, no trabalho das crianças, que Deus possa continuar abençoando a vida de cada criança. Louvado seja Deus. Quer deixar alguns versos da palavra de Deus, que está registrado em Mateus, capítulo 18, versículo 1 a seguir, que diz assim: naquela mesma hora chegaram os discípulos ao pé de Jesus, dizendo: quem é o maior no reino dos céus? E Jesus, chamando uma criança, a pôs no meio deles e disse: em verdade vos digo que se não vos converterdes e não vos fizerdes como criança, de modo algum entrareis no reino dos céus. Eu gosto muito desse texto da Bíblia e é uma realidade. É, quando nós vamos estudar acerca do nascimento, nós vemos que Jesus, a Bíblia diz que Nicodemos vai ter um encontro com Jesus. E nesse encontro que ele tem com Jesus, Jesus fala para ele que é necessário nascer de novo. Louvado seja o nome do Senhor. E aqui o Senhor Jesus pega uma criança e põe no meio dos discípulos. Eles eram grandes, eles estavam querendo, né, pastor Antônio, que Jesus falasse para ele: não, você é mais grande, né? Mas Jesus pega uma criança e coloca no meio deles e fala: olha, se não converter de igual esta criança, de maneira nenhuma entrarei no reino do céu. E nós estamos vivendo neste mundo, mas a Bíblia diz que nós não somos deste mundo, nós estamos aqui de passagem. Então precisamos estar fazendo com estas crianças que estão aqui nesta noite, aleluia, que não tem maldade no coração, que não tem nada que impede elas de adorar o Senhor em espírito e em verdade, porque a Bíblia diz que o perfeito louvor sai da boca das crianças. Bendito seja o nome do Senhor. E você, aleluia, que te tiver menos de 100 anos nesta noite, que está aqui, também é criança. Aleluia, eu quero ver as crianças adorando o Senhor. Levanta a mão, aleluia, e exalta esse Deus que fez os céus e a terra. E a promessa desse Deus é de voltar para buscar a igreja, para levar, para morar com ele. E nós estamos aguardando a esse dia que a última trombeta vai soar e a igreja vai subir ao encontro do Senhor. E um culto como esse aqui é momento de nós refletir, aleluia, e voltar a nossa mente a ser igual criança, para que nós não possamos de maneira nenhuma errar, aleluia, o céu, porque nós estamos vivendo aqui, mas a nossa vida eterna nós vamos passar é com o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que Deus continue abençoando a igreja do Senhor. Amém, graças a Deus. Que Deus continue abençoando o nosso pastor Célio. Eu digo que ele é o tempero lá de casa. Às vezes, nós corre lá na igreja, lá na quarta-feira, ajuda ele lá. Aí, às vezes, a gente precisa de um favor de estar lá também. Então, a gente é amigo, companheiro e irmão em Cristo Jesus. Tá? Se você quiser um pregador na sua igreja, vai, faça uma visita a ele, convida, que um grande homem de Deus, tá? Vamos ouvir o Marquinho?
cantar também, para adorar o nome do Senhor. Enquanto o Marquinho vai cantar, o pessoal que vai apresentar a peça aí, né, já se prepara. Pede uma copa, Senhor. Amém. Que Deus te abençoe, Marquinhos.
isso só não fique aqui, e que cante mais vezes e só sucesso. Graças a Deus. Nós vamos ouvir os irmãos que vai estar apresentando a sua peça. Deus santo, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus de poder, aleluia. Pai do Senhor a todos. Amém. Quem aqui conhece o Tonocha? Conheço. E hoje ele trouxe um amiguinho especial. E ele trouxe de longe, de tão longe, que ele passou 3 dias viajando. 3 dias. De onde? Vocês acreditam nisso? Ele vai contar pra vocês. Então vamos chamar ele? Quem aqui conhece e sabe como que ele gosta que chama ele? Quem conhece aqui? Eu conheço. Quem pode me ajudar? Vocês me ajudam, criança? Então tá bom. No 3 a gente chama, tá? 1, 2, 3. Ih! Ei, criança, boa noite! Boa noite! Tá escutando, não? Boa noite! Boa noite! Acabei, ô, criança, aqui! Pra quem me conhece, eu sou irmão Tonocha, né? Ó, eu sou lá do Axo, sou da terra do dinossauro, tá? Quem sabe onde eu trago pra vocês verem? Eu vim aqui apresentar a minha amiguinha, né? A famosa ovelhinha Bé. Né, Bé? Bé. Tá vendo? Ó, a Bé tá muito feliz de estar com vocês aqui, né, Bé? Bé. A Bé gosta muito de criança. É lá que Bé. As crianças estão lá, olha lá. A Bé gosta muito de criança, né, Bé? Bé. E dos adultos, Bé? Você gosta, Bé? Bé, Bé, Bé. Ó, você me desculpa aí, é porque ela é meio brabinha. Né? Ela parece que é minha irmã Heró, né? Mas assim, se eu não soubesse quem é ela, eu ia até dizer que é Heró também, mas tá bom. Ô Bé, cumprimenta as criançadas agora, Bé. Ó, oh, mas assim, o que a Bé falar, as crianças têm que falar, pode ser? Tem que repetir o que ela falar, tá bom? Tá bom? Tá. Cumprimenta as crianças, Bé. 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 Cumprimenta os adultos, Bé. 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 É do outro lado, Bé. Bé. Da esquerda, Bé. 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 Escuta esse berrando, não. Muito bom agora. Ô, Bé, agora mostra pra eles a cara de quem não tem Jesus no coração. Tá vendo? Muito, muito, muito feio, muito feio. Né, irmão? Não é feio? Né? Bem, criançada. Tá vendo como é que fica sem Jesus no coração? Faz outra vez, Bé. Muito feio, muito feio, muito feio. Ô, irmão, já que estão falando de Jesus, eu posso cantar a musiquinha aqui? Pode ficar à vontade. Posso? Pode. Ô, Bé, você fica quieto aí, tá, Bé? Bé. Tá bom, então, vou cantar. Vamos lá, todo mundo quietinho, hein? É bom, é muito bom ter Jesus no coração. Bebê, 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 bebê. Pertinho dele. Bé. Ô, Bé, você pode parar com isso aí que não tem graça nenhuma. Juntinho dele. Deixa ela, a criançada gosta, né, criançada? Sim! Então tá bom. Como é bom ter Jesus no coração. Bebê, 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 bebê. Ué, Bé! Ué, Bé, tu não faz assim não, senão daqui a pouco você vai pensar que tá apanhando aqui embaixo. Pessoal, muito obrigado pela paciência nossa aí. É que assim, os pais estão falando pra gente correr um pouco tempo aqui, que vai ter uma irmã aí que vai pregar uma palavra bonita. Eu não sei o nome dela, não. É tia alguma coisa. Se manifesta aí, irmã, pelo nome de Jesus. Quem é que vai aparecer? Quem é a irmã mesmo? É a irmã Franciene, né? É a tia Franciene. Você conhecia ela, Bé?
Ô, Bebê, pra despedir. Você quer falar alguma coisa, Bebê? Bebê. Ô, a Bebê falou que gostou de vocês, a Bebê falou que gostou muito de vir aqui. Quem sabe vai levar, vai, vai lá em Vila Verde também, né? Né, Bebê, foi isso que tu falou? Bebê. Bom, gente, muito obrigado pela paciência que vocês tiverem com a gente. Outra vez eu volto aqui com outro amiguinho meu aqui também, pode ser? Pode, né? Vocês querem outro amiguinho? Sim. Do Rocha? Sim. Vocês querem ver a Bé aqui de novo, por aqui? Sim. Bé. Você gostou de vir aqui, Bé? Bé. É verdade, gostou demais. É que você não entende. Eu entendo o que ela fala, você não entende, mas... né? Bom, gente, muito obrigado. Boa noite. E fica com Deus todo mundo, tá bom? Bé. Bé. Tchau, Bé. Tchau, Bé. Graças a Deus. Isso é Deus abençoando e botar um sorriso no rosto de uma criança. O quanto que a gente tem que se esforçar, né, Dinel? Mas isso está acontecendo, irmãos, é fruto da união dos irmãos aqui do Corpo de Rock, tá? De todos os irmãos, tá? Que Deus abençoe. Quero deixar aqui com o pastor também, deixar uma saudação aqui, fazer o que está na direção do Espírito Santo de Deus. Depois do pastor, eu quero ouvir todas as crianças cantar de novo. Graças a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Amém. Que bênção, né? Nós louvamos a Deus pela vida de cada uma das nossas crianças. Deus continue abençoando vocês por esse encontro maravilhoso aqui. Eu tenho certeza de que esse encontro aqui não vai sair da mente das nossas crianças. Todas as vezes que elas verem aí uma ovelhinha, elas vão lembrar do Bé, né? Aleluia, graças a Deus. É, o interessante, o presbítero Wexley falou uma palavra aqui interessante, que o que está registrado no livro de Salmos, Salmo de número 133, ele disse que está sendo promovido esse trabalho pela a união, pela força, pelo companheirismo dos nossos irmãos. E foi isso que Davi, ele registrou através de uma canção, dizendo: quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Quanto mais unido nós estivermos, mais Deus tem a fazer em o nosso meio. Por isso, queremos louvar a Deus pela vida de todos os irmãos, as igrejas que estão cooperando conosco aqui nesse evento com as crianças. Deus abençoe cada um dos irmãos, né? Muito obrigado por vocês estarem aqui conosco, nos ajudando com as nossas crianças a nós darmos glória a Deus. Muito obrigado. Volto aqui ao presbítero Wexley. E desejo aí sucesso na vida de cada um das nossas crianças, dos pais das nossas crianças. E também nós estamos ansiosos, querendo ouvir a irmã Franciene, né? A tia Fran, que vai estar ministrando a palavra daqui a pouquinho. Deus abençoe. Amém. Graças a Deus. Vamos ouvir a todas as crianças cantar mais uma vez para Jesus? Todas as crianças vão estar adorando o nome do Senhor Jesus com mais um louvor, que logo depois do louvor, a tia Fran vai estar ministrando a palavra, tá, irmão? Então canta bonito para a tia Fran falar bonito para vocês.
Graças a Deus. Que Deus abençoe nossas crianças. Eu queria pedir que as crianças, se pudessem sentar mais aqui na frente, assim. Cantaram bonito, então a tia Fran vai estar falando bonito para vocês. Aí, se vocês puderem sentar mais na frente aqui, assim, ó, as crianças, né? A tia Fran vai fazer algumas perguntas, talvez, para as crianças aí, né? Cadê? Deixa eu perguntar para as crianças aqui. Como é que a ovelhinha conversa? Mas será que é isso mesmo? Então como é que ela conversa? Esqueceu não, pastor? Esquece não. Esqueceu mais não, né? O nosso dirigente lá de Pela Aurora, Moari, vai estar orando. E após, irmã Fran, já foi nossa, fica em liberdade. Tá? Moari. Vamos orar. Vai pedir a criança para se colocar sobre os pés, para nós falar com o Senhor da glória. Aleluia. Querido Deus, amado e eterno Pai, graça nós te damos a ti, Senhor, por todos os momentos que nós estamos passando, juntamente, Senhor, com a tua presença, ó Pai. Pai querido, Pai amado, sem a tua presença nada podemos fazer, ó Deus. Sem o teu poder, sem a tua graça, sem a tua misericórdia, nós não sobrevivemos sobre essa terra. Mas, Pai, continue nos abençoando o trabalho dessas crianças, ó Deus, que cada dia que passa, os Pai pode incentivar a cada vez mais estas crianças, Senhor, na tua presença, ó Deus. Pai, toma, Senhor, o pedido da tua igreja nas tuas mãos. Continue com a tua mão estendida e nos abençoando em nome de Jesus. Amém. Amém. Tia Fran. A paz do Senhor. Amém. A paz do Senhor. Criançada linda, gente, é um prazer estar aqui com vocês para juntos louvar o nome do Senhor, engrandecer isso. Coloque esses meninos sentados no chão. Tem alguém feliz aqui com o Senhor? Amém. Imagina o Senhor como está feliz aqui nesta noite. Eu quero agradecer a Deus por essa oportunidade de estar aqui mais uma vez. Depois a tia vai falar por que mais uma vez. Porque há muitos anos, mas há muitos anos. A tia Fran já esteve aqui, mas depois a tia vai contar. Eu estou muito feliz, eu já fiquei emocionada aqui hoje, do que o Senhor já ministrou meu coração, já trouxe a minha memória. Eu louvo ao Senhor pelo convite, eu sou grata pela vida do irmão Lei, do pastor Toninho, que nos convidaram para estarmos aqui. É um prazer, tá, meninos? Quem conhece aquela, uma fala assim, pam pararam pam? Pam pararam pam? Sabe o que quer dizer isso? Se a tia, na hora da palavra do Senhor, se eu falar assim é porque tem menino conversando, aí é para ficar em silêncio. Mas na hora que a tia perguntar também é para responder, tá bom? A tia também é rouca, mas eu também gosto de louvar ao Senhor, não é, pastor? Não é? Só que a tia não veio sozinha, foi o irmão que trouxe, mas a tia Lu, Deus veio nos guiando. E também eu trouxe uns amiguinhos. Vocês conhecem meus amiguinhos? Tem alguém aqui que conhece? Aqui, eles só entram dentro da igreja se chamá-los pelo nome. É o Joãozinho, a Luluzinha e o Chiquinho. Vamos chamar a Luluzinha? Vamos? Eu vou contar até três. Aí vocês gritam, Luluzinha! Ela vai aparecer na porta. Ela até é muito vergonhosa, ou melhor, ela tem vergonha nenhuma. Vamos lá. Um, dois, três. Luluzinha! Luluzinha veio! Fala, oi, Luluzinha! Oi, Luluzinha! Luluzinha, você tá lindo! Que bom você veio louvar o Senhor. Oi, Luluzinha, o Chiquinho tá ali? Chiquinho veio? Veio. Então vamos chamar o Luluzinho? Oh, o Chiquinho? Um, dois, três! Chiquinho! Chiquinho, gente, quem tem mais lindo toca aqui, Chiquinho! Você veio louvar ao Senhor, Chiquinho? Fala aí, crianças! E o Joãozinho veio? Ele tá fazendo bagunça lá fora, não, né? Tava? Ah,
meu Deus. Então vamos chamar ele logo pra ele entrar e vir louvar o Senhor, porque pensa num menino que gosta de cantar. Vamos lá. Não. É o Joãozinho. Um, dois, três. Alguém me chamou? Ah, o Joãozinho! Fala aí, Joãozinho! Ei, Joãozinho! Fala, você veio louvar? Você veio louvar? Toca aqui, Joãozinho, Pai do Senhor! Sem bagunça, viu? O pastor tá ali de olho em nós, hein? Chega aqui do lado de cá, Joãozinho. Ele fez bagunça, homem. Ele fez bagunça? Mas hoje ele não vai fazer. Misericórdia! Vamos louvar o Senhor? Tudo que a gente, que a tia mandar vocês fazerem, vocês fazem. E vocês se comportam. Senão depois, o pastor vai levar vocês lá pra trás, naquele cômodo ali, vai colocar vocês durante a mensagem de joelho orando. Tá bom? Então vamos lá. Faz assim, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Faz assim, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Se Jesus te satisfaz, bate palma. Ah, mas é pros os irmãos também bater. É criança de menos de 100 anos, não é? Todas as crianças menos de 100 anos nessa noite. Se Jesus te satisfaz, bate palma. Bate palma. Outra vez. Se Jesus te satisfaz, bate palma. Se tens fé no coração, levante a mão. Se tua fé vem de Jesus, fica de pé. Quem tem fé em Jesus, fica de pé. Tem gente que não tem fé em Jesus aqui não, gente. Meu Deus. Nós vamos ter que fazer o apelo no final do culto, pastor. Vamos todos assentar. Uma gargalhada vamos dar. Uma gargalhada vamos dar. E agora, bem baixinho, baixinho, bate palma, bate palma, outra vez. Se Jesus te satisfaz, bate palma, bate palma, outra vez. Se Jesus te satisfaz, bate palma. Fique aí no seu cantinho. Cumprimenta o seu vizinho. A paz do Senhor. E agora, bem baixinho. Bem baixinho, tá? Bate palma, bate palma, outra vez. Se Jesus te satisfaz, bate palma. Aê, Pedro, Tiago, João. Pedro, Tiago, João. Pedro, Tiago, João. Sim, ó. No mar da Galileia, jogaram a rede. Jogaram a rede. Jogaram a rede. No mar da Galileia. Teve uma ali que levantou. Vamos ficar todo mundo de pé? Jesus mandou. Jesus mandou. Jesus mandou. Puxaram a rede, bem cheia de peixinhos, o mar da Galileia.
no mar da Galileia. Essas ondas tá meio ruim, mas não. No mar da Galileia, no mar da Galileia. Aê, ela sabe fazer, viu, Joãozinho? Viu? Amém! Pode sentar, abre os seus braços bem grande assim, ó. Vai! Tem importância encostar no amiguinho, não, só não empurra ele. Canta assim, ó. Grande. Quem conhece? Grande, tão grande, alto, alto, fundo, profundo, é maior que o mundo, mas é pequeno. É desse jeito, ele é grande. Abre os braços. Alto, tão alto, fundo, profundo, é maior que o mundo, mas é pequeno. Já pertence a Jesus? Sim. Sim? Amém. A tia Fran também veio trazer uma mensagem do Senhor. Vocês estão prontos para ouvir? Sim. Sim? Agora Joãozinho, Luluzinha e o Chiquinho vão lá para a salinha orar, pedir que o Senhor fale aos corações, sem fazer bagunça, porque senão eu entrego para o pastor, tá bom? Fala tchau, meninos. Tchau. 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 A tia falou que ia falar. Hã? Você não vai o quê? Vai sim, meu irmão. Vai lá. Vai, dobra o joelho. Se Jesus te batizar com o Espírito Santo, você fala em línguas lá, tá bom? Isto. Depois você volta, tá? Pra gente cantar de novo. A tia Fran falou que há muitos e muitos anos ela já esteve aqui. Quando eu era criança, o Senhor fez eu lembrar ali que o tema hoje é Crescendo com Cristo. E meu pai já me trouxe. Eu olhei os rostinhos para ver se eu conhecia alguém. Aquele irmão ali eu lembrei. Ah! Quando eu cheguei, ele ali, eu não sei se ele era da época daqui. A época que eu vim aqui, meu pai trazia a gente, eu e minhas irmãs, para cantarmos. Eu era criança, a última vez que eu vim, acho que eu era adolescente, era o irmão Israel. O Israel. É? Pai da Osana, do Ziel, lembro direitinho. É, eu vim aqui louvar o Senhor, era criança, adolescente, e é um prazer estar aqui de volta. É muito bom saber que eu cresci com Cristo. Eu cresci, meu pai me ensinou, mas a minha mãe nos caminhos do Senhor. Esses dias atrás também eu tive em outra congregação. O Senhor me fez eu perceber que eu tenho andado, irmãs, esses dias por congregações que o Senhor, que quando eu era criança, lá em Bela Aurora, em Águas Claras, eu tive há uns 2 meses atrás. Há uns um mês mais ou menos eu estive lá na congregação de São Lourenço, lá no assentamento. E no final do mês eu vou estar indo lá em Monte Carmelo. E era onde meu pai me levava, mas a minha mãe, para a gente estar louvando ao Senhor quando a gente era criança. E eu permaneci firme nos caminhos do Senhor. Eu fazia parte do ministério aqui do Campo de Alto Rio Novo, da Assembleia. Eu cresci. E eu estou agora no Ministério Presbiteriano da Renovação, na Igreja Presbiteriana da Renovação. Tem mais ou menos uns 17 anos que eu estou lá.
mas sempre firme na presença do Senhor. E eu cresci com Cristo. O Senhor me fez eu lembrar disso aqui nessa noite. É um prazer. Eu louvei e agradeci ao Senhor. Pai e mãe, não deixa de estar levando seus filhos na presença do Senhor. Não deixa que os seus filhos cresçam por aí, vai na igreja do dia que querem, não. Permita que os seus filhos, eles estão crescendo com Cristo. Amém? E antes da tia começar, vocês sabem como que a gente cresce com Cristo? Quem conhece aquele assim, ó? Ah, vou cantar sem microfone. Porque eu trouxe um amiguinho aqui, só que eu esqueci dele. Segura a Bíblia aqui pra mim, tia. Quem gosta de ler a Bíblia? Quem conhece aquele assim, ó? Leio a Bíblia e faço a oração. E faço a oração. Faz a mãozinha. Faço a oração. Leio a Bíblia e faço a oração. Se quiser. Fazendo a oração? Obrigado, irmão. Alguém aqui lê a Bíblia? Hã? Mamãe lê para vocês? Faz a oração com vocês? Amém. Sem muito demorar. A tia quer ler com vocês. Lá em 1 Samuel. Preste atenção. O tema é crescendo com Cristo. Eu quero ler lá em 1 Samuel 2:26, que diz assim: mas o menino Samuel crescia em estatura, quer dizer, em tamanho, e no favor do Senhor e dos homens. Fala assim: o menino Samuel, crescia na estatura, quer dizer, crescia no tamanho, isto, e no favor do Senhor, e dos homens. Que ele lá em Lucas, é o menino Samuel, presta atenção. Agora eu quero falar de outro menino também. Lá em Lucas 2, versículo 52. Presta atenção. E crescia Jesus. Crescia Jesus em sabedoria. Fala sabedoria. Sabedoria. Estatura. Estatura. E graça. Diante dos homens. E de Deus. Crescia quem aqui também? Quem que a tia leu? Jesus. Então a tia quer falar de Samuel. E a tia quer falar de Jesus. Quem conhece a história de Samuel? A tia vai resumir. Se não, o relógio. Manda aqui o relógio parar um pouquinho, por favor. Só um pouquinho. Deixa a tia falar. Samuel, havia uma mulher que se chamava Ana. Eu imagino que todos vocês conhecem essa história. Ana, ela não podia ter filhos. E aquilo a deixava muito triste. O seu esposo Eucana, a Bíblia fala que todo ano ele ia levar a sua família para oferecer sacrifícios ao Senhor. E tinha uma outra mulher que se chamava Penina, e ela tinha muitos filhos. E a Penina implicava com a Ana.
abusava de Ana, porque Penina tinha um monte de menino, meninos, e a Ana não tinha. E aquilo, a Bíblia fala que a alma de Ana ficava amargurada, ela ficava triste. E uma dessas vezes que ela foi, que eles foram lá no templo, eu imagino que a Penina deve ter abusado muito dela durante a caminhada, porque era longe onde eles iam no templo oferecer sacrifício. E a Bíblia fala que Ana chegou lá no templo, Ana ficou no canto e Ana começou a chorar. Ana foi falar com Deus. E ela chorava tanto, a Bíblia fala que a alma dela ficava amargurada, estava doendo no peito dela. Ela chorava tanto que tinha um sacerdote sentadinho lá na cadeira, ele ficou olhando ela de longe. Só que quando ele olhou, a boca dela, ele só percebia que a boca dela mexia. Sabe o que que ele fez? Ele chegou perto dela e falou assim: mulher, você está bêbada? Tipo, você bebeu uma cachaça essa hora da manhã? Porque ela chorava tanto, e ela chorava que ela não conseguia falar, os lábios dela só batia. Sabe o que que ela estava falando? Ela pediu: Senhor, eu quero um filho. Ela estava pedindo ao Senhor filho. E aquele dia ela tinha falado, antes do sacerdote chegar perto dela, ela falou com o Senhor: Senhor, me dá um filho. Me dá um filho varão, um menino macho. E eu, Senhor, se o Senhor me der esse filho, eu vou dar ele para o Senhor. Ele vai servir ao Senhor. Só me dá um filho, faz eu ser mãe, que aí eu vou devolver ele para o Senhor. Nisso foi que o sacerdote viu. Só que o sacerdote não sabia o que ela estava falando. E o sacerdote chegou para ela e falou: você está bêbada? Essa hora da manhã, você bebeu alguma coisa? Aí ela falou: não, meu Senhor, eu não estou bêbada, eu estou chorando com a alma amargurada, eu estou falando com Deus. Aí que o sacerdote foi perceber que ela estava era chorando. E o que que o sacerdote disse? Ei! Aí o sacerdote entendeu que ela estava era muito triste. Ei, que Deus faça a vontade do seu coração. Qual era a vontade do coração de Ana mesmo? Ter um filho. E a Bíblia fala que ela levantou dali. Eu imagino que ela foi lá, lavou o rosto e ela comeu. E a Bíblia diz que desde aquele momento ela não ficou mais triste. Ela acreditou na palavra do sacerdote. E ali eles ficaram, no outro dia eles foram embora. Eu imagino que ela nem importou mais com aquela mulher que abusava dela. Aí eles foram embora. Há um tempo depois, a Bíblia nos fala que ela ficou esperando um bebê. Deus ouviu a oração dela. E sim, e lembra que ela tinha pedido um menino? E claro que Deus ouviu, Deus atendeu e deu a ela o menino que ela chamou de Samuel. Deus deu o filho para ela. Deus deu o filho para ela. E ela tinha feito uma promessa. O que ela ia fazer com Samuel? Ela ia devolver para o Senhor. E a Bíblia fala que sim, ela cuidou de Samuel, ela deu de mamar Samuel. Eu imagino assim que ela deu. Tem algumas crianças que mamam só um pouquinho de tempo, tem outras que mamam até 2, 3, 4. A Bíblia não fala assim quantos anos Samuel mamou, mas eu imagino que deve ter sido assim até um pouquinho maiorzinho, né, com uns 4 aninhos, mas mesmo assim é muito bebê. Mas sabe o que ela fez? Sim, ela cumpriu a promessa que ela fez para o Senhor. Ela pegou Samuel, depois que ele parou de mamar, ela levou Samuel lá no templo, fez uma capa para ele e chegou perto do sacerdote. Falou: sacerdote, está aqui. Lembra aquele dia que eu estava chorando? Lembra, sacerdote? Pois é, eu sou aquela mulher amargurada. E aquele dia eu estava pedindo ao Senhor um filho. E o Senhor me ouviu. Obrigada, irmã. E o Senhor me ouviu. E eu fiz uma promessa para o Senhor. Que se o Senhor me desse o filho, eu ia trazê-lo de volta. E eu estou aqui hoje, trazendo o meu filho de volta, para ele morar e servir aqui na casa
do Senhor. Ana deixou Samuel aquele dia lá na casa do Senhor. A Ana era uma mamãe ruim? Não. Ela amava Samuel, só que ela tinha feito uma promessa para o Senhor. E ela sabia que Deus ia cuidar do filho dela. Ela sabia porque ela deu ele para o Senhor. E a Bíblia fala que Samuel ficou lá na igreja, porém o menino ficou servindo ao Senhor como ajudante do Eli. Eli era aquele sacerdote. Ele ficou lá servindo lá na igreja, servindo ao Senhor lá no templo. O templo era tipo a igreja, onde eles se reuniam para adorar o Senhor. E todo ano ela ia lá visitar Samuel. Ela levava uma túnica e acontecia algo extraordinário. Quando ela chegava lá no templo, sabe quem estava lá na frente ministrando ao Senhor? Samuel. Estava lá na frente ministrando, era Samuel, porque a Bíblia fala, Samuel, lá no versículo 18, fala, Samuel, ele ministrava diante do Senhor, sendo ainda menino. Pai e mãe, seu filho pode ser um ministro do Senhor, ele não precisa de crescer, pode ser agora, criança. Aqui já tinha criança louvando ao Senhor. E seus filhos, eu declaro que nossas crianças são ministros diante do Senhor. Amém? E a palavra do Senhor nos disse que ele vestia uma estola. E a história nos conta, preste atenção, pam, pararam, pam, que uma bela noite Samuel foi dormir. Ele dormia lá no templo. Eu imagino Samuel começando a dormir. Aí ele ouviu, não tinha ventilador, não tinha nenhum som, tudo quietinho. Aí Samuel estava dormindo, de repente, Samuel, Samuel. Se fosse diafragma, eu acho que eu dava um pulo na cama. Mas Samuel, o que ele fez? Ele levantou, imagino que ele deu um pulo. Foi lá no Eli, no sacerdote, e falou, oi senhor, o senhor está me chamando? Eu imagino que ele levantou assim, meio assustado. Não, meu filho, não estou te chamando não, porque já era um velho. Eu não estou te chamando não, vai dormir, menino. Foi Samuel dormir. A Bíblia fala que aí, imagina, Samuel começou a pegar no sono de novo. Samuel levantou correndo. É o que, senhor Eli? O senhor me chamou, o senhor está passando mal? Imagina, eu só estou passando mal. Não, menino, vai dormir. Aí o Samuel dormiu de novo. Quando Samuel começa a dormir, Samuel, Samuel, eu imagino que Samuel saiu correndo. Que isso, Eli, o senhor está me chamando, eu estou aqui. Aí que o sacerdote foi entender. Sacerdote, eu não estou te chamando não, filho. Volta, vai para sua cama, e quando te chamar de novo, você fala assim, fala Senhor, que eu estou te ouvindo. E Samuel voltou. Aí eu imagino que Samuel voltou todo feliz a me chamar de novo. Quando Samuel deitou, a voz de novo, Samuel, Samuel. Quem era que estava chamando Samuel? Jesus. Era o próprio Deus que estava chamando Samuel. E Samuel obedeceu, falou, fala Senhor que eu estou te ouvindo. E a Bíblia fala que Deus falou com Samuel, e Deus quer falar também com vocês. Tia, eu vou, como é seu nome? Imagina você ouvir Arthur. Mas não é ter medo, Arthur. Você levanta, epa, é o papai que está me chamando? Aí se você ouvir de novo, Arthur, você fala, fala Senhor, que o teu servo ouve, o Senhor quer falar com vocês, crianças. O Senhor fala, não só fala com o pastor, com a mamãe e papai. Aqui está na Bíblia, o Senhor fala com crianças. Pai, acorda, pede ao Senhor para que seus filhos estejam,
tinham ouvidos sensíveis à voz do Senhor. E Samuel ouviu e Deus falou para ele: ó, Samuel, a casa de Eli, os filhos do sacerdote Eli, está fazendo umas coisas erradas. Está fazendo uma coisa errada e não vai ser bom para a casa de Eli. Ei, Eli, sabe o que, que o Senhor falou para Samuel? Eli, os filhos de Eli estavam pecando lá no templo do Senhor. E sabe o que, que o sacerdote estava fazendo? Passando a mão no pecado dos filhos. Que nós como pais venhamos vigiar. Que quando nossos filhos estiverem pecando, que a gente entende quando nossos filhos fazem alguma coisa errada, que a gente não venha passar a mão no pecado de nossos filhos, mas que nós venhamos nos posicionar dentro de casa como boca do Senhor, profeta do Senhor, profetizar sobre a vida de nossos filhos e declarar: isso não, filho, isso eu não aceito dentro da minha casa e nem na sua vida. O sacerdote Eli passou a mão na cabeça de seus filhos, não é, pastor? Encobertando os pecados dos filhos. Foi isso que Deus falou para Samuel. Só que a Bíblia fala que Samuel ouviu, deitou de novo e amanheceu o dia. Samuel ficou bem deitadão lá. Tipo assim, um sacerdote vai me perguntar e eu não vou falar. Só que o sacerdote falou assim: meu filho, vem cá, vem cá. Samuel, senta aqui. Fala para mim o que, que Deus falou para você. Samuel teve coragem ou não? Peraí, Samuel serviu ao Senhor. Samuel era corajoso. Ele teve coragem, eu imagino, seio de Deus, porque ele já ministrava na casa do Senhor. Ele já tinha experiência com o Senhor. E ele foi e falou tudo que Deus, ó, o seu sacerdote, sim, o Senhor falou para mim: não vai acontecer coisa boa com Israel. E é culpa dos seus filhos, os pecados dos seus filhos. O Senhor não corrigiu seus filhos. E a Bíblia fala, sim, que Samuel cresceu, Deus era com ele, e toda palavra que Samuel falou se cumpriu. Israel perdeu a guerra pelos filisteus. Os filhos de Eli morreram lá na guerra. E quando Eli ficou sabendo, Ele tomou um tombo, não foi, da cadeira? Tomou um tombo da cadeira para trás, quebrou o pescoço. A nora dele, que estava grávida, quando ficou sabendo daquilo, que a arca do Senhor tinha sido tomada, ela também teve o bebê e ela morreu. Olha quanta coisa difícil aconteceu na casa de Eli, porque ele encobertou o pecado dos filhos. Vocês estão entendendo, pais? Os filhos dele morreram. Eli morreu e a nora morreu. E a palavra que Deus diz para Samuel se cumpriu. E a Bíblia fala que Samuel cresceu no tamanho, quer dizer assim, no tamanho, ó. Ele cresceu, ele ficou um homem. Virou um homem forte. Ele, Samuel, foi um menino consagrado ao Senhor. Ele era corajoso, trabalhador, porque a Bíblia fala que ele servia lá no templo. Presta atenção. Ele era obediente, ele era ministro do Senhor e ele falava a verdade. E eu quero declarar sobre a vida de vocês que vocês são Samuéis na presença do Senhor. Meninos que falam a verdade, corajosos. Meninos que têm coragem de trabalhar. Meninos consagrados e meninas consagradas ao Senhor. Amém? Amém. E a Bíblia, a tia também leu lá em Lucas sobre Jesus. Que a Bíblia fala que Jesus crescia em estatura, sabedoria e graça diante de Deus e dos homens. Peraí, tia. Jesus, deixa a tia falar. Jesus crescia em sabedoria, graça. Olha, Jesus veio aqui para cumprir uma missão. Quem foi? Qual foi a missão de Jesus? Quem sabe? Morrer na cruz. Jesus veio cumprir uma missão. Lá na Bíblia fala assim, João 3,16: porque Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu filho. Quem é o filho de Deus que ele enviou? Jesus.
Opa! Jesus, meu amor! Jesus, Deus enviou Jesus. E a Bíblia fala que Jesus veio, nasceu de Maria. Nasceu por um milagre. O anjo falou com Maria e sim, Maria engravidou. Jesus nasceu e a Bíblia fala que Jesus, ele crescia. Um belo dia, eles estavam lá no templo também adorando ao Senhor, igual ia o pai de Samuel. Eles estavam no templo e quando Maria foi embora, 3 dias depois, cadê Jesus? Ela voltou, procurou Jesus. Jesus estava lá no templo, ensinando para os homens que eram inteligentes. Jesus, uma criança, mais ou menos de uns 12 anos, ele estava ensinando. Ele estava ensinando para os mestres, tipo para quem era professor naquela época, para aqueles que ensinavam no tempo. Jesus estava ensinando, porque Jesus crescia em tamanho, igual vocês estão crescendo, cada dia um pouquinho. Jesus crescia em sabedoria. A Bíblia fala lá em Provérbios: grite, clame a Deus por sabedoria. E a Bíblia fala que Jesus crescia em sabedoria. E também eu imagino, a Bíblia fala que o pai de Jesus, aqui José, que foi pai de Jesus aqui na terra, era carpinteiro. Imagine Jesus lá na oficina, ajudando o papai José fazer banco, cadeira. Jesus também era trabalhador. E deixa eu te falar, Jesus crescia e ele quer nessa noite, crescendo em Cristo, que também você cresça em sabedoria, em estatura e graça diante de Deus e dos homens. Tia, o que é crescer em sabedoria, tia? Estatura, primeiro, vamos falar em sabedoria? O que é crescer em sabedoria, tia? Quem quer ser sábio aqui? É ter Deus como centro da sua vida. Em tudo que... O que é ser crescer em sabedoria? Em tudo que você fizer. Você saber que você depende de Deus. Tia, eu quero ser um médico. Ei, para você ser médico, primeiro você tem que depender de Deus. Tia, eu quero ser um veterinário. Você precisa de estudar, não precisa? Mas antes de você ir para a escola, você precisa de... Deus, você precisa te orar, você precisa conhecer o Senhor. Tia, eu quero ser um agrônomo, tia, ajudar o papai a cuidar da terra. Ei, antes de você ir estudar, ir para a escola, ser um agrônomo abençoado em nome de Jesus, você precisa ter Deus no seu coração, que aí o Senhor vai te dar sabedoria para você ser um canal de bênção lá no seu trabalho, aonde você estiver. Amém? E eu profetizo e declaro na vida de vocês, profissional, que o Senhor lhes dará sabedoria e que vocês irão colocar Deus em primeiro lugar na sua vida. Amém? E a palavra do Senhor nos diz também que Jesus crescia em tamanho. Ah, e eu declaro sobre a vida de vocês que vocês também o venham crescer em estatura, com saúde, guardado e protegido pelo Senhor. Porque a Bíblia fala que nós, nosso corpo, nós somos templo do Senhor. Tia, o Espírito Santo, ele habita em nós. Deus habita dentro de nós, então nós somos templo. Então o nosso corpo tem que estar com saúde, tem ou não tem? Então eu posso ficar comendo só besteira todo dia? Eu tenho que cuidar da minha saúde, porque eu quero crescer em estatura, com saúde. Eu quero ser forte, uma menina forte, um menino forte. E eu declaro nessa noite sobre a vida de vocês saúde. Eu declaro sobre a vida de vocês que o Senhor venha guardar seus ossos, sua carne, a cada parte do seu corpo, que o sangue de Jesus venha curar toda a enfermidade, que os seus filhos venham crescer com saúde, estatura, que através do seu corpo, que é templo do Espírito Santo, o nome do Senhor seja louvado e glorificado, porque vocês, meninos e meninas, são parecidos com o Senhor. O Senhor nos fez parecidos com Ele. E a Bíblia também nos fala que o Senhor Jesus, que Jesus crescia em graça diante dos homens. Tia, o que é graça? Faz assim, ó.
Faz sim. Graça. É só essa graça aqui? Eu posso estar rindo pra você, mas na verdade eu vou falar assim, gente, que menininho. Isso não é graça, não. Crescer de graça diante dos homens é você ser uma criança simpática, educada. Você exalar o bom perfume de Cristo. A palavra de Deus fala que nós somos sal da terra e luz do mundo. Crianças, onde vocês passarem, que eles possam ver Jesus em vocês. Que eu declaro sobre a vida de vocês, que vocês sejam o bom tempero de Cristo. Que vocês sejam crianças educadas, simpáticas. Por que é ter ser de graça diante dos homens? Que todos vêm olhar para você e falam, gente, que menino, gente boa. Mas que menina simpática. Nossa, ali, ó, ela é uma serva de Deus. Eu vejo nessa criança o brilho de Cristo. Que os nossos filhos venham ser sal da terra e luz do mundo. Que eles venham ter um bom tempero de Cristo. Que eles venham crescer em graça diante dos homens. Porque quando eles abrirem a boca para falar de Jesus, a simpatia deles, a educação, venha conquistar o coração de quem eles estiverem ouvindo a mensagem do Senhor. E a Bíblia também diz que Jesus, ele crescia em graça diante de Deus. Quer dizer que não só os homens gostavam dele, mas também Deus. E que o Senhor possa olhar para vocês, que vocês venham crescer em graça diante de Deus. O que tinha eu crescer, tia, e graça diante de Deus, tia? Como que eu cresço? A gente já fez aqui hoje. A gente já fez, já cantou. Quando eu leio a Bíblia, quando eu oro, quando você serve ao Senhor, quando você vem na casa do Senhor adorar ao Senhor, como vocês estão fazendo aqui hoje, vocês estão crescendo em graça diante de Deus. Quando vocês lêem a Bíblia em casa com a mamãe, quando vocês oram, papai e mamãe, vocês fazem o culto doméstico com seus filhos, vocês têm ajudado para que seus filhos cresçam em graça diante do Senhor. Lá em Deuteronômio fala sobre esta palavra, ao deitar, ao levantar, ao andar, ao sentar. Quando você estiver sentado lá fora, fale desta palavra de dia e de noite, pregue, porque é esta palavra, ela é a luz do caminho que nos leva até o Senhor. Ensine essa palavra para os seus filhos. Fale da mensagem da cruz. Fale para os seus filhos sobre a salvação. Sabe por quê, pai e mãe? O diabo, ele vem para roubar e matar e destruir o quê? A alegria dos seus filhos. Ele quer que nossas crianças fiquem o quê? Olha aqui, meninos, crianças doentes, tristes, sozinhas. Mas lembra que a tia falou que Jesus veio com uma missão? Que o Jesus veio com uma missão para que o nosso coração aqui, ó, ficasse assim, ó, alegre, feliz. Porque Jesus tem um lugar para cada um de nós. Aonde é que nós vamos morar com o Senhor? Lá no céu, no reino maravilhoso. E qual foi a missão de Jesus que ele veio cumprir aqui? Ele veio entregar a vida dele aonde? Em uma cruz. Jesus cresceu. Jesus cresceu. E ele cumpriu a missão dele, que é dar a vida por cada um de nós. Porque a Bíblia fala que todos nós pecamos e afastados fomos do Senhor. E você quer viver longe do Senhor? Não, tia, não. Mas você pode viver juntinho com o Senhor, igual esse menininho, essa menininha. Juntinho é assim que Jesus quer que você viva. Olha aqui, Jesus quer assim, ó, quer que você cresce em graça, em estatura, em sabedoria, porque um dia ele vai voltar e ele quer encontrar com você. E a Bíblia fala, Jesus, ele morreu, ele deu a vida por nós lá na cruz, e ele ficou morto? Não, ao terceiro dia ele ressuscitou, e ele está lá no céu preparando o lugar. Eu imagino que o lugar já está preparado para mim e para você. E um dia ele vai voltar. Um dia ele vai voltar para buscar cada um de nós. Ele irá voltar, irá para buscar a nossa casa. E eu quero te perguntar, você já aceitou Jesus como seu Salvador? Hein?
Já aceitou? Você pode aceitar Jesus todos os dias, pode não, você deve. Você não escova os dentinhos todos os dias, você não toma banho todos os dias. Mãe, você todo dia fala assim, menino, vai escovar dente, não tem que falar assim todo dia? Vai tomar banho, menino? Vai esfregar esse pé, tirar essa caraca desse pé? É assim ou não é, mãe? Pai, é assim. Todos os dias é assim. Então, aceitar Jesus, nós temos que aceitar Jesus todos os dias, porque nós pecamos. Aceitamos Jesus todos os dias e um dia ele vai voltar. E deixa a tia falar, você pode aceitar Jesus hoje de novo. E deixa eu te perguntar, você quer aceitar esse Jesus para você crescer com ele na graça e em sabedoria? Levanta sua mãozinha bem em cima assim. Fique em pé com a tia Fran. Fique em pé. Vem aqui na frente juntinho, fica aqui juntinho da tia. Vem cá. Vem cá. Eu gostaria que a igreja ficasse de pé. Eu queria que vocês estivessem intercedendo por essas crianças. Aqui nós temos crianças e nós profetizamos nesta noite que elas serão, elas são Samuéis na presença do Senhor. Que elas venham crescer em sabedoria. Que elas venham crescer em nome de Jesus em obediência. Ministros da palavra do Senhor. Crianças influenciadores da presença do Senhor. Porque o diabo, ele não brinca. Ele quer roubar e matar e destruir. Mas mãe, seja uma Ana, ore para os seus filhos. Pai, seja um Eucana que leva a sua família, que não vá sozinho, mas leva os seus filhos e ofereça sacrifícios ao Senhor, como fazia Eucana. Não seja um Eli, não passa a mão sobre o erro, sobre os pecados de seus filhos, não, mas entrega, errou, pecou lá na sua casa, se humilha diante do Senhor, para que, porque o pecado, Satanás, ele quer roubar e matar, como ele fez lá na casa de Eli, mas aqui não. Essas crianças pertencem ao Senhor. Aqui tem filhos de Ana, aqui tem filhos de Eucana, aqui tem servos do Senhor. Em nome de Jesus, nós profetizamos sobre a vida dessas crianças, em nome de Jesus. Você, olha aqui para a tia Fran, vira para cá. Vira para cá. A tia quer que vocês fechem os olhinhos. Esquece os amiguinhos aqui. Vamos orar, igreja. Estende as mãos para cá. Interceda pelos seus filhos, por essas crianças. Senhor Jesus, nós estamos aqui, ó Pai. Pai querido, nós te louvamos por essa oportunidade, ó Deus, de estarmos na tua casa nessa noite. Nós te agradecemos, ó Pai, pelo privilégio de poder, Senhor, ministrar a tua palavra. Senhor, nós ministramos sobre a vida de Samuel, sobre o próprio Jesus também, que cresceu em estatura, sabedoria e graça. E nós declaramos sobre a vida dessas crianças, ó Pai, que elas são ministras do Senhor. Que eles são, Senhor, crianças, Senhor, que tenham coragem de falar a verdade. Crianças, Senhor, que irão, Pai querido, Senhor, lutar contra as ciladas de Satanás. Crianças corajosas, Senhor, crianças cheias do Senhor, que venham crescer na graça, na autoridade do teu Espírito, ó Pai. Pai, elas declararam que aceita Jesus como seu Salvador. E elas pertencem ao Senhor. Pai querido, o mundo não tem poder sobre a vida dessas crianças. Senhor querido, o pecado, Pai querido, não chegará sobre a vida dessas crianças, Senhor, e se por algum acaso o pecado chegar, que seja por acidente, ó Deus, e que elas venham se arrepender, reconhecer que Jesus é o Salvador. Pai, nós declaramos, Senhor, que todo mal não alcance o lar dessas crianças, ó Pai. Pai querido, o crime não chegue em essas crianças. Pai, nós declaramos em nome de Jesus que ideologia de gênero, Pai, não alcance a vida dessas crianças. Que a prostituição não alcance a vida dessas crianças. Que o crime não alcance a vida dessas crianças. Mas que os teus olhos estejam sobre elas. Que os anjos do Senhor estejam guardando. Que o sangue de Jesus derramado na cruz esteja sobre essas crianças. Elas pertencem ao Senhor. Elas são Samuéis na tua presença. Pai querido, em nome de Jesus nós declaramos, ó Pai. Essas crianças são pastores. São, Senhor, irmãs do círculo de oração. São líderes, Senhor, dos jovens. Aqui tem ministros, aqui tem levitas, tocadores, ó Pai, para a honra e glória do teu nome. Aqui tem missionários, ó Pai. Aqui tem presbíteros. Aqui tem, Senhor, líderes, Senhor, dos jovens. Aqui tem, Senhor, ministra das crianças, ó Pai, em nome de Jesus. Nós declaramos isso sobre a vida dessas crianças. E que os pais venham levar a sério, Pai, em nome de Jesus. Pai querido, que eles
não sejam Eli, não sejam covardes com o pecado, que eles não venham conformar com o pecado dentro da sua casa, mas que eles venham repreender em nome de Jesus, ó Pai. Nós declaramos isso sobre a vida dessas crianças, ó Deus. Entregamos mais uma vez, elas pertencem a Ti, elas são a igreja de hoje, Pai querido, que elas venham exalar o bom perfume de Cristo, e onde elas passarem, que elas venham dizer: eu sou servo do Senhor, Pai. Que no rosto delas venha ter o brilho da Tua presença, ó Deus, em nome de Jesus, amém. Você pode levantar sua mãozinha e cantar com a tia: lindo, lindo, lindo és, glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus. Lindo, lindo és, glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus. Deus abençoe a vida de vocês. Leve Jesus, chega em casa e fala: mamãe, Jesus está comigo. Ele é meu Senhor, meu Salvador. E tu creres no Senhor Jesus, será salvo tu e a tua casa. E digam nessa noite, declaro: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Amém? Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E obrigado. Amém. Que Deus abençoe te, Abraão. Com essas palavras, o ministério sempre cresça. As crianças gostaram da palavra da tia Franciele? Sim! Não, esse sim foi muito devagar, mas gostaram ou não gostaram? Sim! Ah, então tá bom, então. Vocês querem que ela volte outro dia mais? Sim! Eu só quero ver se depois do culto aqui vocês vão dar um abraço nela. Só quero ver se vocês gostaram mesmo, tá? É, depois do culto, será que pode tirar foto com seus três amigos? Pode? Então depois, ó, vocês vão tirar foto com os amigos de vocês para guardar de lembrança do culto de hoje, tá? Tá bom? Ok, irmãos, estamos chegando, né, no final do trabalho. Quero agradecer aqui a todos de coração. Esse trabalho só foi realizado pela união dos irmãos aqui, tá? Agradeço a todos de coração. Agradeço os irmãos lá do Corvo do Bar, tá? Ao retornar, levo um grande abraço meu, né, para todos. Também o pessoal da igreja lá do Monte das Oliveiras, ao retornar para a congregação lá, falo que estou mandando um abraço para todos. Da igreja cristã também, ao retornar, levo um forte abraço lá para a igreja. Da igreja católica também, ao retornar, também estou mandando um forte abraço, tá? Que Deus abençoa. Da igreja Brasil para Cristo, ao pastor Célio, que retornar, também estou mandando um forte abraço para todos. Lá da igreja de Vila Verde, já sou de lá, né? Mas o pastor chegava e falou assim: o Lê ficou satisfeito. Chegava e falava com os demais que não pôde de vir, tá? Falou assim: o Lê não gostou muito que vocês ficarem aqui, não, tá tudo demais, tá? Lá. A tia Fran também, da igreja presbiteriana, agradeço de coração também. E o nosso irmão Levi, agradeço de coração, retornar, irmão Levi, lá. Estou mandando um abraço para a congregação lá do Corvo de Boa Vista e os demais. Tá? Quero deixar aqui meus agradecimentos. E avisando que próxima sexta, se Deus permitir, nós estaremos aqui à noite dando um ensino bíblico, tá? Da palavra do Senhor. E eu quero avisar os irmãos que a gente tinha marcado de passar a ceia lá em Vila Verde. Então ontem em reunião, aí o corpo de obreiro lá decidiu para a gente deixar para o terceiro domingo de novembro, que a gente vai marcar uma data para ser uma vez por ano as congregações estar reunindo lá em Vila Verde. Então a gente vai ter escola dominical normal aqui, domingo pela manhã, tá? E nós vamos ter a nossa ceia normal no quarto domingo. E então a ceia nós vamos deixar para o terceiro domingo do mês de novembro. Isso. Mas até lá a gente vai comunicar com os irmãos, tá, irmãos? Então, os irmãos locais aqui, sexta-feira, ensino e domingo, escola bíblica dominical. Vai estar vindo aqui um professor
o irmão Ailton Nogueira vai estar aqui pela parte da manhã ministrando a palavra na escola dominical. Tá, irmãos? E quinta-feira é o culto lá em Vila Verde. Se os irmãos quiserem ir lá em Vila Verde participar lá, está em liberdade. E reafirmando que sábado que vem, no outro, no dia 26, vai ser o trabalho lá em casa. E é culto de aniversário. E todos estão convidados, tá? E aproveitando também que sexta-feira, agora e sábado, é festa do jovem em Vila Verde, tá? Ah, não, então nós vamos ter que cancelar sexta-feira o trabalho aqui. Não vai ter ensino, irmão Dilão. É sexta e sábado, festividade do jovem em Vila Verde. Aí a mocidade daqui, o jovem, né, de 100 anos pra baixo, tá convidado, nós vamos pra lá, né, irmão Lívia? Se Deus quiser, né? Sexta e sábado, dá uma glória lá. Porque eu gosto de entrar no, onde tem a turma do Glória a Deus e do Aleluia. Se tivesse a turma do Glória a Deus e Aleluia, eu estou satisfeito. Aí eu também sou do Aleluia e Glória a Deus, mas estou lá no meio. Nós se mistura, nós vira tudo irmão. Mas que Deus abençoe a cada um dos irmãos, tá? Ao terminar o trabalho aqui, quem quiser ir embora pode ir. Eu vou ficar aqui, tem um agrado. Mas aí a tia Patrícia aqui está falando para ninguém sair não, que acho que é um agrado para todo mundo, né? Então os irmãos não saem não, tá? Mas quem quiser ir, eu dou a paz do Senhor, né? Vamos se pôr de pé e vamos orar, irmãos? Para encerrar o trabalho do Senhor nesta noite. Quero chamar aqui o nosso irmão Luiz, diácono Luiz. Vai estar orando. E depois o pastor Antônio Marcelino estará dando a bênção apostólica. Graças a Deus. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Vamos orar. Nosso Deus, nosso Pai, Pai querido, Criador do céu e da terra, muito obrigado por essa grande festa que nós temos aqui nessa noite. Agora nós vamos embora para o nosso lar, nos acompanha. Come nós com teu sangue, nos abençoa. A tua filha que trouxe a tua palavra aqui nessa noite, possa pegar gravado em cada coração. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Que o amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos, digamos. Amém. Olê, as crianças tiram foto, vocês esperando. Aqui, as crianças não saem não. As crianças, ó, que vai tirar foto, ó. Vem aqui, ó. Cadê as crianças? As crianças, para tirar foto. Quer tirar 10? 10!